Bom dia, boa tarde ou boa noite. Boa tarde. Aqui é o canal Goiás Bom Demais. Gente, nós estamos hoje na cidade de Palmeiras, Goiás. A coisa mais linda. Esse daqui é o lago municipal da cidade. Vou estar mostrando para vocês. Ai, que lugar lindo. Muito bom mesmo, assim, ó. Aqui dá uma ótima imagem do lago municipal. Aqui tem uma imagem do Cristo. Muito top essa cidade. É uma cidade que vale a pena conhecer mesmo. Thank you.
Bom, gente, nosso vídeo da cidade de Palmeiras só vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Aí, que lindo. É muito top. Aqui é uma pracinha aqui da cidade. Aí eu vou estar mostrando pra vocês o restante da praça, tá bom? Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Deixe seu like. Obrigada.